Olhe para cá, abre sua atenção, escute. E o texto que eu lembro, mais um milagre que Pedro viveu, que homem nenhum viveu. Quando Jesus aparece no mar e os discípulos estavam dentro do barco, diz o texto que havia uma grande neblina naquele lugar. Você se lembra que quando Jesus aparece no meio da neblina, andando por cima do mar, os discípulos começam a ficar com medo. E um grita, é um fantasma, porque a neblina enganava. Outros gritam, é um espírito. E alguns começaram a ficar com medo porque não reconhecia que era o mestre Nazareno. Quem foi o que teve atitude para sair do barco? Pedro. Aí Pedro grita, mestre, se for o Senhor, mande que eu vá até aí. Qual foi a resposta de Jesus? Vem. A resposta de Jesus foi, vem. Sabe por quê, irmão? Não adianta. Vai andando, a neblina, diz o texto, aumenta. A neblina fica
Pedro afunda, Pedro naufraga por causa que ele sentiu medo. Irmãos, escuta o que eu quero te dizer. Eu não sei nem é do meu interesse saber as dificuldades dos irmãos, porque eu não tenho poder nada para resolver. Mas escuta, a área que está sendo afetada e a Bíblia está dizendo, ela vai afundar, ele vai quebrar, ela vai falir, a fé dela não vai suportar. Deus está dizendo, eu seguro nas suas mãos. Jesus pegou na mão de Pedro e... Yeah.